Tá caloroso, hein, gente? Como é que tá o tempo aí? 31 graus, mas a sensação térmica é de porta de sauna. Tô sentindo aqui praticamente se derretendo. E tá ligado o ar, aí, Alziro? O Zacaré, tá ligado o ar, Zacaré? Pelo amor de Deus, se desligar, então nós torramos aqui. É? Sabia que semana passada, na segunda-feira, tava 9 graus. Aí não tem tatu que aguente. Gente, agora uma notícia boa. Não sei por quanto tempo, que a alegria de pobre dura pouco. Mas o preço do etanol nos postos de combustíveis de Maringá está mais barato do que há 10 dias atrás. E a gasolina também teve uma redução significativa. O que está acontecendo? Será que o etanol baixou? A gente não conseguiu achar uma explicação oficial para isso. Não houve nenhuma determinação do governo da Petrobras para as refinarias para reduzir o preço. Pelo contrário. Nós tivemos aí 3 semanas consecutivas de aumento de 3%, de 2%, de 4%. Só que aqui, onde o combustível é um dos mais caros do Brasil e o mais caro do Paraná, hoje já pode ser considerado o mais barato. Eu fui abastecer o carro para viajar final de semana, no sábado, e como eu sempre faço, eu coloco um tiquinho de gasolina aqui e vou, porque meu carro lasanha é carro velho, só é a gasolina, não tem negócio de flex, não. E aí põe um pouquinho de gasolina, chega aí na BR e abastece muito mais barato. Sempre foi assim. Só que dessa vez o contrário. Eu encontrei combustível aqui a R$ 3,99. E não foi num único posto, não. Em vários postos da cidade. R$ 1,99. Aí enchi o tanque. Falei, mas na volta eu consigo combustível mais barato na estrada. Não, não achei. Menos de R$ 4,00 em lugar nenhum e eu atravessei o Paraná de uma ponta praticamente até a outra. Não achei combustível gasolina menos de R$ 4,00. E aqui está por R$ 3,99. Ali. Você esteve atrás de preço aí, me falaram que chega até R$ 3,93. Tem um posto da Mandacaru que é R$ 3,93, você está aí na Colombo agora, eu posso falar. Não tem problema nenhum, eu faço questão, inclusive, de fazer propaganda do posto. Esse posto que está aí é o posto presidente da Avenida Colombo, que está R$ 3,99. Boa tarde, Aline. Oi, Robson, boa tarde para você, para todo mundo que está acompanhando a gente. Olha, primeiro a gente está mostrando um outro posto aqui do outro lado da Avenida Colombo e o presidente está assim aqui na nossa frente. Mas olha só, de acordo com o aplicativo Menor Preço, o valor está variando sim, do álcool está variando entre R$ 2,59 a R$ 3,09 o etanol aqui em Maringá hoje. E a gasolina a partir de R$ 3,93. Como você bem disse, aqui nesse posto está R$ 3,99, aqui no Presidente também está nesse valor, vou virar aqui para você conseguir ver. E a gente já vê um valor praticado ali também do etanol um pouco mais baixo, não é o menor da cidade, o pessoal pode entrar no aplicativo para conseguir encontrar. Só que olha só, bem que você falou aí que esse levantamento, entre os dias 16 e o dia 22, o valor médio da gasolina, Robson, sabe de quanto era? R$ 4,24, olha essa diferença. E o valor médio do etanol era de R$ 3,04. A Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis, a ANP, interrompeu no último domingo, dia 23, o levantamento de preços de combustíveis automotivos e do gás. Então, provavelmente, esse valor vai permanecer até, pelo menos, ali a próxima semana, viu? E como você falou aí também no estúdio, a gente tentou, a nossa produção tentou incansavelmente aí por um representante, tanto do Sindicato de Combustíveis como da Alcopar, para a gente entender o porquê agora dessa redução. Não que a gente está achando ruim, mas para a gente pelo menos entender o que aconteceu, por quanto tempo vai ficar, se a gente pode esperar aí nos próximos dias, então, um aumento significativo, mas a gente ainda não conseguiu. Eu vou aproveitar que o semáforo fechou aqui, vamos ver se a gente consegue uma palavrinha de alguém, porque quem é motorista já percebeu essa diferença e provavelmente está muito contente, né? Vamos ver aqui se a gente consegue falar. Deixa eu ver aqui. Vamos ver esse senhor. Oi, tudo bem? A gente está ao vivo aqui no Tribuna da Massa. Conta para mim, já percebeu essa diferença aí no valor do combustível? Tá feliz? Bastante, aumentou bem o lucro da gente que trabalha como viajante, né? Quanto mais baixo for o valor, o lucro aumenta também, menos despesa, né? Torcer para continuar assim. Claro, tá. Se Deus quiser, vai continuar. Muito obrigada por participar com a gente. E aí, Robson, o pessoal tá feliz, viu? Vamos ver aqui se a gente consegue falar com mais alguém. Ó, aqui o pessoal do tiro de guerra, não... Bem, ó, vamos ver aqui se a gente encontra mais um motorista satisfeito. Vamos ver aqui. Oi, tudo bem? Ao vivo, Tribuna da Massa, conta pra mim. Você já percebeu essa diferença aí no valor do combustível? Deu uma baixada aí nos últimos dias. Eu acho que subiu esses dias, não subiu? Tava... Nada. Ah, tava R$ 3,00, baixou pra R$ 2,65. Ah, que cada dia é um preço, né? Não dá pra saber. Um dia tá um preço, outro dia tá o outro. Então não tem como a gente... Não dá nem pra gente se programar muito bem, né? Não tem jeito. Não tem como fazer.
Mas já dá uma ajudinha. Ah, tem que ajudar, né? Se o povo não ajudar, nós estamos lascados. Vou liberar aí. Tchau, tchau. Obrigada. É isso aí, Robson. O pessoal tá feliz. Quem percebeu já tá conseguindo aí trabalhar o preço melhor. E quem ainda não abasteceu nesse novo valor, vamos abastecer, porque a gente não sabe quanto tempo vai durar. É vontade que dá de fazer estoque, né? Comprar um caminhão tanque e levar e deixar na porta da casa para quando esse preço deixar de ser esse valor que eu acho justo e começarem novamente a explorar o cidadão, você tem uma opção. Agora, falando em opção, ali, né? Olha aí, o posto 17 de um lado, Avenida Colombo, e o posto Presidente do outro lado. Os dois com o mesmo valor. O mesmo valor. Essa nivelação de preço que acontecia antes era em toda a cidade. Agora não, agora é a concorrência mesmo. Dois postos, um na frente do outro. Se um tiver mais caro, o cara que está passando e precisando abastecer, lógico que ele vai abastecer mais barato. O mesmo ali, né? Acontece aí descendo a Colombo, aí na esquina com a Paraná, tem dois postos da Ipiranga. A mesma coisa, baixaram os preços juntos e estão mantendo o mesmo preço. A nossa equipe na retaguarda aqui está levantando junto ao aplicativo Menor Preço Paraná. Você pode ter aí no seu celular, entra aí no Play Store, baixa aí Menor Preço Paraná. É um aplicativo da Receita Estadual e funciona assim. Cada vez que uma pessoa vai em qualquer estabelecimento do Paraná e compra um produto e o cupom fiscal é emitido, vai direto para o aplicativo o preço que o consumidor pagou naquele produto. E aí você aciona lá, tá lá, um quilo de carne moída, tá? Mais perto de você, estabelecimento tal, foi vendido agora, meia hora atrás, portanto. É uma forma, não apenas de combustível, mas de qualquer produto que você consome, encontrar por um preço menor. E a concorrência é a melhor coisa que existe. É a coisa mais saudável para os negócios, para a economia, para o bolso do cidadão, é a concorrência. No caso dos combustíveis, nós encontramos gasolina, ô Gago, R$ 3,89, Gago, você não está mentindo para mim não, Gago? R$ 3,89. O etanol, R$ 2,59. Olha que diferença de preço da semana passada para cá. Claro que tem posto vendendo gasolina a R$ 4,20. Não sei para quem que vai vender. Não sei para quem que vai vender. Agora, claro, se o cliente é fiel àquele posto, já é amigo do dono, amigo do frentista, quando não tem dinheiro vai lá e assina a nota, quer continuar fidelizando, sem problema nenhum, o dinheiro é seu, você faz o que você quiser. Agora, se quiser economizar, mas também não vai pegar o carro e sair por aí zanzando, gastar 10 litros de gasolina para achar um posto mais barato. Vai no aplicativo que é muito mais prático, tá bom? E eu não sei quando isso vai durar. Agora, o que a gente não consegue entender o porquê dessa redução. Fomos atrás, a Aline foi, o Erickson Rezende procurou, eu bati a cabeça também, não conseguimos achar uma explicação para essa redução. Algumas hipóteses aí. A livre concorrência, quer dizer, o cidadão está vendendo pouco, resolveu baixar o preço, diminuir a margem de lucro dele para não perder a freguesia para o concorrente. Pode ser. O etanol está mais barato, ninguém sabe por quê, também não há uma explicação plausível para isso, mas está mais barato. E pode ter puxado o preço da gasolina para baixo, porque há essa mistura. E uma outra hipótese que a gente levantou aqui, hipoteticamente falando, pode ser também o estoque que estão aí nos postos, que tem que zerar para a nova gasolina que vem aí. Aí você prepare o bolso, porque aí a facada vai ser doída. Vai ser lá no fundo do bucho, que ela já vem com esse objetivo. Não tem nada de melhor do que as outras, não rende mais. Não tem nada de melhor aí que vai dar apresentar algum resultado no desempenho do carro, nada. A única coisa que é difícil de falsificar, de adulterar, perdão. Mas a diferença do preço, já não tem mais como justificar. Como se fosse subido toda semana. Tem que achar uma forma de aumentar, ser povo chi. Ah, ó, não, mas agora faz sentido porque a gasolina é boa. Pô, nada, é a mesma porcaria. Só não dá para batizar.